Orkut. O Dita Finha tá do outro lado, também tá vendendo o seu álbum. Será que o Anselmo tá vendendo a 500 kwanzas, o Dita a 1000 kwanzas? Como é que é? Não há desentendimento? Não, eu acredito que não. Até somos os dois, os homens dos 500, né? Eu vendo a 500 kwanzas e ele só tem 500 discos.